Nós temos mais uma pergunta que uma internauta mandou pra gente. Vamos ouvir agora. Oi, doutora, me chamo Miss Lane e uma dúvida. Eu gostaria de saber se uma conhecida minha, uma amiga, sofreu uma violência doméstica, como que eu posso fazer para ajudá-la? Obrigada, Miss Lane. Olha só, vamos responder então. Então, Miss Lane, se você souber de uma amiga sua que esteja sofrendo violência doméstica, você pode denunciar, porque antes a Lei Maria da Penha, só a pessoa que sofria podia denunciar. Hoje não. Então você pode denunciar, você pode entrar em contato com a família dela, porque muitas vezes ela não tem mais acesso familiar, né? Então avisar as pessoas e, claro, dar abrigo, né? No caso dela precisar fugir, uma grande amiga às vezes fala, fica aqui em casa até ver como é que vai ficar a coisa, porque muitas vezes está correndo risco de vida, sim.